Então, menina, voltando, vou mostrar a vocês minha progressiva caseira que eu faço. A gente já tá usando maisena, vai ser uma colher de maisena. Vinagre, tem que ser de maçã, viu? Vai ser 2 colheres de vinagre. Uma de hidratação, da sua preferência que você usa. E vou usar também isso aqui, ó. Glicerina. Isso aqui vende na loja de cosmético. E é baratinho, se eu não me engano, eu paguei quase R$ 5. Vou passar a receitinha aqui, vai ser uma colher também. E o creme, gente, de hidratação, vai ser o tanto que você acha que dá pro seu cabelo, viu? Aqui, ó, na vasilha tá colocando 1 colher de maisena. 2 de vinagre de maçã. Eu gosto muito, pelo menos eu faço, meu cabelo fica muito bom. Agora, eu não vou pranchar, né? Vou deixar meu cabelo cacheado. Mas se você quiser depois dar uma escova e pranchar, fica um brilho maravilhoso. E uma de glicerina. É bom a gente estar fazendo essas hidratação. Hidratação não, esse, como é que fala? Bom, hidratação, e pra mim é progressiva, né? Caseira. O cabelo coisa muito, fica muito bom. É que eu vou estar colocando 1 colher de creme. Aí você mexe tudo. Passa no cabelo. Mistura bem. Passa no cabelo e deixa meia hora no cabelo. Bota uma touca, um saquinho plástico. Mais um pouco de creme. Esse aqui já tá acabando. Eu tenho outro lá, outro maior. Logo tudo, né? Bom, agora é só aplicar no cabelo. Deixar meia hora. Como fica? E o cabelo, gente, tem que estar lavado, viu? Vocês têm que lavar ele, deixar ele um pouco úmido. Como vocês viram, eu pintei o cabelo, né? Aí eu não mostrei lavando, mas quer dizer, mas eu lavei antes de pintar o cabelo. Eu lavei o cabelo também. Porque antes eu pintava cabelo com creme, aí eu achava que a tintura não pegava direito nos meus brancos. Agora eu aprendi que tem que lavar antes de tinturar. Lavar, deixar secar. Depois tintura, agora aprendi a fazer assim. Não tem segredo nenhum, agora é só passando. E pra mim é bom, né? Porque de tintura você sabe, tintura, né? O cabelo fica um pouquinho fraco. Já o cabelo mais forte.
ele todo, mecha por mecha. É que eu tô indo pra frente, falando pro espelho. Aí, ó, passa assim. Vou pegar outro cantinho. Não tem segredo nenhum. Vou colocar no cabelo todo, até as pontas. Colocou os cabelos. Vou pegar nosso velho saco. Coloca. E é isso, e deixa meia hora. Depois eu volto a mostrar a vocês quando enxaguar. Então, meus amores, esse aí é o resultado, ó. O cabelo fica brilhoso. Tá vendo? Fica bem hidratado, fica macio. Façam, depois me digam, viu? E não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar. Um beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!